E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Marcelo Morandini e sejam muito bem-vindos ao canal Ontem nos Cinemas, agora com mais de 500 inscritos. Eu quero agradecer a todos vocês inscritos, em especial o inscrito Marcos Finato, que fez essa vinheta em 3D maravilhosa, Israel Wasser e Júlio Camargo, da J. Camargo Studio, por essa locução com essa voz de cinema maravilhosa, as minhas amigas e colegas de TV Pampa, Kelly e a Kenny do canal Ninguém Tá Brigando, que citou o canal Ontem nos Cinemas lá, vão lá no canal delas, é bem legal. O Marcos também tem um canal no YouTube, reclamo mesmo, né, Marcos? Visitem, é bem legal. O pessoal aí da TV Pampa, ainda quem estiver me assistindo na TV Pampa, em especial a Chayane e Brum pelo apoio, e a Mônica Nascimento, minhas colegas, que não assiste meus vídeos, mas muito obrigado a elas também. Ao meu produtor Danglar Duarte, que fica sempre atrás das câmeras, vendo todos os erros que eu faço, e participa também com alguns personagens. E eu também quero agradecer aquelas coisas de formatura, a Deus, meu pai, minha mãe e a você que está assistindo esse vídeo agora. E se você não é inscrito ainda, nem precisa parar, dá aquela subidinha na tela, clica no botãozinho aqui à sua direita e faça a sua inscrição. Ative o sininho para ficar por dentro de tudo, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês a minha coleção de trilhas sonoras de filmes em LP e também em CD. Então, sem mais conversa e enrolação, vamos lá, joga a vinhetinha. Marcelo Morandini apresenta. Unboxing e reviews de filmes e colecionáveis. Ontem nos Cinemas. Primeiramente eu vou mostrar os CDs e depois eu mostro as trilhas em LPs. Eu não separei assim nem por ordem de filmes, por gêneros musicais, nem por gêneros de filmes. Eu só coloquei a pilha de CDs e as pilhas de discos e eu vou mostrando para vocês aleatoriamente. Por coincidência, eu coloquei aqui em primeiro lugar essa aqui do Bohemian Rhapsody, que foi inclusive a última trilha que eu adquiri para minha coleção. Então esse CD vem com todas as músicas originais, lógicos, do Queen, que tocaram no filme Bohemian Rhapsody. Infelizmente não vou poder botar os trechos, nem botar as músicas aqui de fundo, porque senão o YouTube vai dar aquele strike nesse vídeo e não é legal, aí vai tirar o vídeo do ar. Essa trilha é fabulosa, o disco vai bonitinho, as trilhas não sei se foram remasterizadas, mas a qualidade sonora é incrível. Que vem o encarte e o disco com a silhueta de Freddie Mercury, muito bonito essa edição. Seguindo aqui os CDs, eu mostro a trilha do filme The Wonders, O Sonho Não Acabou, que em inglês eles mantêm o nome original, That Thing You Do, que no caso é uma música, a música principal do filme, que foi inclusa aqui no CD. Como vocês podem ver, a maioria das músicas do CD são da banda The Wonders, que foi criada para o filme. Inclusive, eu vou mostrar aqui para vocês, o CD vem com o selinho da Playtone. Também tem as fotos do filme nos encartes. Eu não tenho, pessoal, como mostrar todos os encartes aqui, senão ficaria muito longo o vídeo. Mas em breve eu vou fazendo os especiais dos filmes. Aí eu vou separando filmes, trilhas sonoras para mostrar tudo juntos. Que inclusive em breve vai sair do Titanic. A próxima aqui, Os Últimos Dias de Disco, que tem uma infinidade de músicas da trilha sonora do filme. E tem músicas de Diana Ross, Cheryl Finn, tem Sister Sledge, e claro, por isso que eu fiz questão em ter aqui na minha coleção. Seguindo aqui, Família Adams 2 e Adams Family Values. Values, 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 é que aumenta, né? Acho que é isso. Ou valores, não sei, meu inglês tá meio enferrujado.
Muito legal essa capa, eles fizeram a reprodução, no caso do pôster. Seguindo na parte de trás, vocês novamente podem dar um pause nesse vídeo para ver quais são as listas, no caso, as músicas que compõem esse filme, inclusive o novo tema da Família Adams está aqui nesse CD. Eu vou abrir rapidamente. O padrão é aquele da Família Adams, sempre escrito em inglês, e aqui tem um cartezinho e tal, que vem as fotos juntos. Vem as fotos da Família Adams 2. Tá, pessoal. Lá vem eu justificando de novo. Era aquele 99 centavos aquela promoção da Saraiva. Então eu trouxe a trilha sonora no nosso maravilhoso filme da Kéfera. É fada. E tem aquelas musiquinhas assim do momento que tocam no filme e estão aqui no CD. Ah, por 99 centavos. Eu comprei o CD da trilha com 99 centavos, o DVD com o filme, no caso, por 4 reais, e comprei também o pôster. Enfim, não sou fã, mas enfim, enfim, não sei, não julgue. Mas tá aqui o CD do filme É Fada. Eu vou abrir para vocês. Aqui a embalagem mostra ela, mostra uma ilustração bem legal. Tem as músicas da Anitta, tem Ludmilla, MC Guimê e a Kéfera maravilhosamente cantando, né? Com todo o seu poder e extensão vocal que nos impressiona, só que não. Essa aqui é do Titanic, a trilha sonora instrumental do filme Titanic, claro, óbvio que contém My Heart Will Go On, interpretada pela Celine Dion. Mais detalhes aqui do filme, como vocês podem ver, eles utilizaram na arte da capa a mesma arte do cartaz de filme, que inclusive das várias versões, a que eu mais curto é essa versão. Na parte de trás, nós temos lá o barco, o navio Titanic, e toda a tracklist. A trilha sonora é muito bonita também. Na parte de dentro, o CD e um encartezinho com várias fotos do filme. E deixa eu só confirmar para vocês, mas eu acho, se não me engano, que vem... Não vem. Eu achei que viria a letra do My Heart Will Go On, mas não vem. E as fotos, pessoal, só até mostrar essa daqui, que é bem interessante. As fotos de um lado são em preto e branca, e aqui do outro lado as fotos das cenas icônicas do filme Titanic. O próximo é a trilha sonora do filme Máquina Mortífera Parte 3. Olha só que achado para a coleção, que contém várias músicas, inclusive de Michael Kamen, Eric Clapton, Sting e também do nosso querido Elton John. Então temos aqui Lethal Weapon 3, Máquina Mortífera 3. Inclusive, como curiosidade, esse foi o primeiro filme do Máquina Mortífera que eu assisti, curti muito. Depois eu fui correndo e vi os filmes seguintes. A arte do CD, o CD ele veio direto, né, a impressão do nome e das faixas no próprio CD, e tem um encartezinho dentro com algumas fotos do filme. O próximo, como eu sou fã de Tarantino, eu sou suspeito, e claro que eu tenho a trilha sonora do Pulp Fiction, do Tempo de Violência, aqui na minha coleção, com todas aquelas músicas que, inclusive, filme de Tarantino, todos têm as trilhas sonoras perfeitas. E, no caso, por enquanto, eu só tenho essa trilha sonora, mas eu vou correr atrás dos outros. Novamente, se vocês quiserem dar um pause no vídeo para ver o restante. Eu vou seguindo aqui rapidamente. Aqui é o CD, novamente, direto, né, no CD, com o padrão da MCA, e tem um cartezinho com as fotos dos filmes. O seguinte é um musical muito bonito, eu tive a oportunidade de ver no cinema, que é Evita, com a Madonna, e lógico, tem Don't Cry For Me Argentina, interpretado pela própria aqui, e inclusive todas as músicas que tocam no filme estão nesse CD muito bonito, muito legal esse CD. A capa é bem simples, e novamente, vocês podem dar um pause para dar uma olhada na lista de músicas. Por dentro o CD é preto e branco, e aqui tem várias fotos do filme, algumas fotos em sépia muito bonitas. O próximo filme que eu vou mostrar é a trilha sonora do Cidade dos Anjos,
que aqui nessa trilha sonora tem U2, Alanis Morissette, Paula Cole, tem Google Dolls, que na época tocava muito a música Iris, na época das rádios, ainda existe, né? Peter Gabriel, Eric Clapton, enfim. Esse, não vou discutir agora o filme, se ele é bom, muita gente ama, muita gente odeia. Eu sou do time dos que amam, apesar do final, que eu não vou contar porque é spoiler. E novamente vocês podem dar um pause no vídeo para ver as músicas em detalhes e as bandas que fazem parte dessa trilha sonora. Esse CD foi na época de colégio, lá na época de 99, não sei, mais ou menos por aí, que eu ganhei da minha professora de... Ah, primeiro vou mostrar aqui a parte de dentro, né, o CD bonito. Aqui, o Nicolas Cage se afogando na parte de trás e uma foto romântica dele da Meg Ryan. E esse CD foi um presente da minha professora de inglês, a professora Suzette, do Colégio La Salle Santo Antônio. Professora, se você estiver assistindo agora, guardei até hoje a sua mensagem dentro do meu CD de Cidade dos Anjos, que está aqui na minha coleção. Seguindo, outro filme maravilhoso, um musical também, Moulin Rouge, Amor em Vermelho. Eu estava procurando também a trilha sonora do outro filme, do Baz Luhrmann, que é do Romeu e Julieta, mas por enquanto eu tenho essa daqui, do Moulin Rouge, que tem aquela trilha que ficou super famosa, Lady Marmalade, com Christina Aguilera, Lil' Kim, Maya e a Pink. Tudo nesse CD, mostro para vocês o verso, a arte é muito bonita, ele reproduz a capa do filme, o pôster, no caso, com Moulin Rouge, com o moinho no fundo, e o CD segue essa cara assim, meio de velho, meio de vintage. Muito legal eles manterem essa proposta também na capa do CD. Aí tem os agradecimentos aqui, dentro tem as fotos do filme. Seguindo, eu não posso falar de trilha sonora sem falar de Vangelis. Bom, esse filme aqui é sensacional, eu já tenho ele em DVD na minha coleção. E aquela abertura com aquela música é perfeita, A Conquista do Paraíso, muito bom. E claro, eu já toco esse CD direto, até gastou e fez um buraco no meio. Não, brincadeira, idiota. Mas enfim, aqui está o CD. Que mostra que veio direto a impressão, né? Direto do CD, mostra aqui a caravela e eu vou colocar aqui para vocês verem em detalhes, se quiserem dar um zoom, pausar o vídeo, a maravilhosa capa com essas cores azul, laranja, vermelho, amarelo, e a parte de trás com a trilha incidental do filme e o sucesso do Vangelis também nesse CD. Pessoal, correção. Eu encontrei a trilha do Romeu e Julieta do Baz Luhrmann. É o que dá aqui. Você sabe aqui, vou botar aqui no card o app que eu uso para cadastrar meus filmes. Mas eu não tenho cadastrado os meus CDs. E eu pensei, nossa, tem que buscar a música do Romeu e Julieta. Achei! Tá aqui o CD do William Shakespeare, Romeu e Julieta, a trilha sonora do filme, com a Claire Danes, com o Leonardo DiCaprio também. Olha só que legal a arte do CD, bem colorida. Vou colocar aqui pra vocês. Olha só, é bem louco mesmo, né? Não adianta. Só colocando no hospício. Podem dar um pause no filme pra vocês verem o CD. Viu que rápido? Encontrei o CD, ó. Um estralar de dedos. Aqui, Show Bar. Muito legal esse filme, eu curti muito. Primeira vez que eu vi foi já direto em DVD. Tem a música da Leanne Rimes, que inclusive aparece as músicas dela no filme. E ela dá uma palhinha no final aparecendo também. E tem The Power com Snaps, tem In Excess. Tem bastante coisa legal nesse CD. E claro, a trilha sonora, a parte de trás, vou botar aqui no zoom para vocês darem uma olhada. Tá escrito em inglês, né? E tem aquela música Can't Fight the Moonlight,
que foi feita pro filme, e tá aqui no CD também da trilha sonora. Vale muito a pena. Quem gosta desse filme tem que ter essa trilha sonora em casa. Aqui novamente a capa com as meninas e o disco todo em vermelho. Seguindo o filme Kids, eu amo esse filme. Eu descobri esse filme em 97 direto do VHS. Só existe VHS aqui no Brasil e tem toda a trilha sonora do filme. Muito legal essa capa, que inclusive é uma versão reduzida, né, da arte do pôster, que em volta é todo branco, e tem os personagens principais, cada um deles com uma letra. Perfeito, muito legal eles manterem isso também no CD. O CD vem com uma impressão direto no disco, de uma cor só, né, de vermelho, assim, muito legal. E no encarte a gente tem as fotos do filme, né, até vou mostrar para vocês, que esse material aqui é bem raro. E aqui as... Opa! Caiu aqui já a jeito. Normal acontecer, e quem sabe faz ao vivo. Caiu o violão aqui, pobrezinho. Ainda bem que não quebrou. Seguindo o vídeo depois desse pequeno desastre, aqui as meninas. E olha só, pessoal. Que curiosidade. Esse filme aqui é de 1997. E olha só quem tá. São as duas atrizes do filme que agora viraram atrizes de Hollywood super famosas. A Chloe Sevigny e a Rosario Dawson. As duas estão aqui nesse filme. E estão aqui por curiosidade aqui num mini pôster, digamos assim, que veio aqui no encarte. O violãozinho tá bem, ele sobrevive, pessoal. Outro filme, outra trilha sonora aqui do Prova Final. Eu amei esse filme. Eu vi no cinema na época, em 97, e tem aquela Another Brick in the Wall do Pink Floyd, numa outra versão da Class of 99. E tem várias, todas as músicas que Soul Asylum, Garbage, Sheryl Crow, um monte de coisa, Oasis. E aqui eu comprei essa trilha já usada, acho que foi no Mercado Livre. Provavelmente que comprou deve ter ganho, porque tem esse selo aqui da Sony dizendo que é uma amostra invendável. Mas a criatura me vendeu e eu comprei porque o preço estava ótimo. Então tem aqui Prova Final, The Faculty. Olha só os professores aqui. Assustam mais do que os meus do colégio. Enfim, seguindo. Filadélfia, pessoal. Que filme maravilhoso do Tom Hanks, com Tom Hanks e com Denzel Washington. Os dois estavam assim afinadíssimos, perfeitos. E a trilha sonora, Bruce Springsteen, que na época estourou com Streets of Philadelphia, que está aqui. Ainda tem Peter Gabriel, tem Ham, tem Sade, né? Spin Doctors, Indigo Girls, Neil Young, vou botar aqui para vocês verem. Muito bonita essa arte em preto e branco e alto contraste, inclusive o pôster, todo o material do filme foi, tem essa reprodução dessa montagem com os dois. A parte de trás aqui, vocês pausarem e verem com calma a lista de músicas, e o CD vem Filadélfia, aqui milhares de fotos do filme também. Seguindo, outro filme que eu tenho na minha coleção que eu amo muito, Mentes Perigosas, com Michelle Pfeiffer. E sim, nesse CD tem Gangsta's Paradise, do Coolio, que tá aqui nesse CD também. Eu acho que me parece que no filme, eu não sei se foi no VHS, não, foi no DVD, que deve ter o clipe, não tem, enfim... Eu adoro essa música que tá aqui nesse CD. E vou colocar aqui para vocês terem mais os detalhes, que mostram a nossa professora Luann Johnson e a sua classe de malucos lá, de drogados e delinquentes, mas que são muito carismáticos, digamos assim. O próximo aqui é a trilha sonora do Guarda-Costas. Não podia faltar com aquela música, né? I Will Always Love You. Inclusive, esse CD... Eu tenho, até vou mostrar a versão em vinil, porque eu acho muito legal essa capa, e eu tenho as duas versões. Tem músicas da Whitney Houston, Kennedy, Liza Stansfield, Joe Cocker, e claro, a música do Guarda-Costas, e todas as músicas que tocaram no filme, também nesse CD,
que eu já ouvi várias vezes e não me canso de ouvir, a eterna Whitney Houston, que maravilhosa, tanto como atriz, como intérprete nessas músicas aqui. E tá aqui o CD com aquela tradicional foto do Kevin Costner levando ela saindo daquele show, onde tinha aquele maníaco lá, que tava atrás dela, eles colocaram aqui pequenininho no CD. E finalizando, o último CD que eu tenho é do filme Três Formas de Amar, Threesome. Que eu tenho, acho que esse filme existe o DVD, existe em VHS. DVD é raríssimo. Eu tenho ele, infelizmente, por enquanto, só VHS. Mas tem Tears for Fears, tem New Order, tem Jellyfish, enfim, tem um monte de sucesso, assim, um monte de música famosa, todas que tocam no filme estão aqui nesse CD. E novamente, vocês podem ter U2 também, que eu sou fã de U2, adoro U2. Tá aqui, Duran Duran também. Eu tô vendo aqui, pessoal, como eu digo, né, minha memória aqui, eu tô vendo aqui New Order, Brad, Jellyfish. Então vocês podem dar um pause aqui para vocês verem melhor a lista de músicas. Agora, seguindo, eu vou mostrar para vocês as trilhas em LP, sim, os velhos bolachões, os discos de vinil. Então, bota aí, editor, que sou eu mesmo, agora os vinis. Vou começar com esse aqui, que é bem pequenininho, é o compacto do Love Story, que tem o tema do Love Story e mais outra música. São, acho que, duas músicas, me parece. Ele é um mini LPzinho, ó, que fofinho, bem pequenininho. Ele toca em qualquer toca-discos, inclusive eu tenho, que vocês podem ver aqui no card, que eu mostro todos os meus equipamentos de home theater, enfim, de áudio e vídeo, onde eu vejo os filmes e escuto esses CDs e esses LPs. Então nós temos aqui o do Love Story, Uma História de Amor, a trilha sonora original, nesse disquinho pequenininho e bonitinho para vocês. O próximo é uma coletânea, que mostrava muito, o pessoal na época do SBT, mostrava muito a propaganda desse disco aqui, O Melhor do Oscar, que tem um compilado das trilhas sonoras, das músicas, dos temas dos filmes, no caso. Só que, claro, pessoal, isso eu fui descobrir muito tempo depois, na época era muito gurizão quando eu comprei isso daqui. São regravações, tá? Não são as versões originais, pelo menos a grande maioria dessas músicas, que são regravações muito próximas dos intérpretes originais, mas eles fizeram, não sei porquê, porque Carga d'Água, eles faziam isso. Aí vocês podem dar novamente um pause no vídeo para vocês terem todas as músicas aqui, para vocês verem a lista de músicas, no caso. Eu guardo nesses plásticos aqui por causa do pó. Esse aqui é a versão 4, que tem o Ghost, tem Uma Linda Mulher, Bagdá Café, De Volta para o Futuro, Dias de Trovão. Vocês podem ver, tá um pouquinho escuro, mas vocês podem dar um pause no vídeo para ver melhor. Melhor do Oscar 4, com aquelas músicas super famosas de cinema. Seguindo, tô fazendo contagem regressiva, né, até decolar. O Melhor do Oscar, parte 3, volume 3. Inclusive, todos têm o logo do SBT, o logo antigo do SBT. Porque era exclusivo, mostrava lá propaganda toda hora, no cinema em casa. E tem aquelas trilhas sonoras marcantes, pessoal, anos 80. Tem Flashdance, Clube dos Cinco, Amor Sem Fim, Quem É Essa Garota, enfim, Mad Max, De Volta pro Futuro. Só aqueles filmes clássicos que estão aqui nesse disco. Esse é o segundo volume, que também tem aquele do Ritmo Quente, né? Tem Karate Kid, tem os Caça-Fantasmas, tem Top Gun. E é muito legal, eu gosto muito do vinil, é por causa das capas, como muitos amantes colecionam mais por causa das capas. E se terminando a coleção do Oscar, do Melhor do Oscar, o primeiro volume, que é bem parecida com a arte do volume 2, muda aos poucos claro, muda os filmes, mas a arte é bem parecida. Tem Karate Kid, tem A Cor Púrpura. Vocês podem dar um pause para vocês verem quais são as músicas desse disco. Seguindo, pessoal, agora tá, Sonho de Verão, pessoal, aqui Sérgio Malandro, Paquitas e Paquitos no Sonho de Verão, CD, existe a versão em CD, é bem rara, em fita cassete, enfim, foi lançado nesses três volumes e eu tenho aqui o CD
da trilha sonora do filme. Vocês podem dar um pause aqui para vocês olharem a maravilhosa lista que tem Paquitas, Paquitos, Yahoo, Sérgio Malandro. E falando em Sérgio Malandro, não é disco Sérgio Malandro, é do Inspetor Faustão e o Malandro, a trilha sonora do filme. Sim, eles fizeram o filme juntos, apesar do Faustão não se lembrar. Ele fez com o Sérgio Malandro o famoso Rap do Ovo. Vou botar aqui para vocês verem. Não sei se o YouTube vai dar o strike depois. Se não der, vai ficar aqui para vocês ouvirem essa maravilhosa letra, muito bem composta, do Rap do Ovo, do Faustão e Sérgio Malandro, que fizeram um filme. Ainda bem que fizeram um só, mas é muito engraçado. Também tem Sandra de Sá, tem Patrícia. Você nem deve se lembrar, o pessoal aqui é mais novo, não deve se lembrar, mas tem Sidney Magal, ou enfim, só aquela coisa maravilhosa dos anos 80 nesse CD. O próximo é a trilha sonora, bem raro, do filme A Hora do Pesadelo 3. O Mestre dos Guerreiros dos Sonhos. Olha só que legal, pessoal. Isso aqui também foi um achado que eu vi aqui também em Porto Alegre num brick. O próximo também é da Hora do Pesadelo, só que é a parte 5, O Maior Horror de Fred. Na minha opinião, não chega a ser o maior, não, mas a capa do disco é linda, pessoal. Ele reproduz aquela arte do pôster, é muito bonita essa capa. A Hora do Pesadelo, parte 5. Seguindo, Caça-Fantasmas 2. Sim, os Caça-Fantasmas. Eu tenho a trilha sonora em LP do segundo. Você escuta em LP, Marcelo? Sim, eu escuto tudo em LP. Eu sei que tem para baixar, mas sabe? Enfim, saudosistas entenderão. Eu tenho a versão em CD. Não tem, eu tinha. Agora eu tenho essa aqui em vinil do filme Vem Dançar Comigo, de novo, filme do Baz Luhrmann, do Moulin Rouge, do Romeo e Julieta, que eu acabei descobrindo que eu tenho, né? Que eu queria conseguir em 2 segundos. E esse aqui do Vem Dançar Comigo, muito legal esse filme, não é muito conhecido, mas tem Paul Mercurio, que é um dançarino profissional que fez alguns filmes, inclusive esse. O próximo é muito oitentista, Flashdance, que é o clássico, né, pessoal? Que vinha com esse selinho, muitas trilhas sonoras, na época eu vim com esse selinho, ou melhor, do cinema, trilha original, que tem a Irene Cara, ou tem enfim, tem todas as músicas que tocam no filme e que tocavam na época, né, nas rádios, e que tu ficava com aquela fita cassete tentando desesperadamente gravar. Não podia faltar a trilha sonora do Ghost, que tem Unchained Melody, do Hideous Brothers. Falei bem, né? E o resto das músicas incidentais também estão aqui nesse filme, com lado A e lado B. Eu tinha o CD, mas eu acabei vendendo. Mas aqui tá o disco, muito legal. Eles preservaram a arte do pôster. Não podemos esquecer de La Bamba, né? Quem não se lembra desse filme? Muitas vezes, Sessão da Tarde. Com a música La Bamba, dos Los Lobos, que fizeram várias músicas desse filme aqui. Eu ia dizer Los Del Rio, mas não é uma carena. Mas enfim, aqui a trilha sonora do filme La Bamba. Muito legal, pessoal. Muito oitentista isso aqui, muito legal. Amo esse filme, também tem na minha coleção. FX, Assassinato Sem Morte. Essa trilha sonora é mais das músicas instrumentais. O filme é sensacional, a trilha sonora é super interessante também. Muito legal. E aqui vem o LP, eu gostei desse efeito na capa. Claro que não vai dar pra ver aqui, mas se olhar bem de pertinho, é meio reticulado. Muito legal que de longe forma a foto do Brian Brown, que estava no filme com um especialista dos efeitos especiais, e as cenas dos filmes aqui. Seguindo a parte de filmes, claro, pessoal, olha só essa trilha, Amadeus. Olha só também aquele selinho que vinha em tudo que é trilha sonora. E tem músicas de Mozart, né, pessoal? Quem viu esse filme, é uma peça muito bonita. Eu também tenho esse filme aqui em Blu-ray na coleção. E tenho essa trilha maravilhosa que dá vontade de escutar toda hora no LP. Eu gosto muito de LP. Esse aqui tá um pouquinho estragadinho visualmente, mas eu tenho aqui A Primeira Noite de um Homem, que tem as canções do Paul Simon. O Garfunkel também tá aqui, né?
E aqui a parte de trás é bem simples, é só letra, mas tá aqui o disco com a trilha sonora da a Primeira Noite de um Homem. Muito legal esse filme, com Dustin Hoffman. Outro aqui também, dos final dos anos 80, Proposta Indecente, início dos 90, né? É, Proposta Indecente, tem The Pretenders, tem Seal, Sheena Easton, Lies in Stansfield, aquelas músicas bem famosas dos anos 80 para o início dos 90, Proposta Indecente. Muito legal esse filme também, na época gerou polêmica. E claro, não podia faltar Top Gun, Ases Indomáveis. Tom Cruise, né, pessoal? Ó, que da época aqui, não sei se... Bom, na época de... Acho que isso em tudo estado, as reuniões dançantes. Vocês lembram o que, que é isso? Reunião dançante? Pegar na garagem o som do pai e colocar esse disco. Botar aquele celofane vermelho na lâmpada e as meninas ficam do lado e os meninos ficam de outro. E você dança Top Gun com uma vassoura? É dessa época aqui, Top Gun, a parte de trás aqui, tem a foto do Tom Cruise e da Kelly McGillis, tem também do Anthony Edwards, pessoal, tá aqui Anthony Edwards, e também nós temos o nosso ex-Batman, Val Kilmer, aqui um pouco mais magro do que agora. E a última trilha sonora, vai fechar com chave de ouro, é do filme Batman, aquele primeiro de 89, do Tim Burton. Olha só que legal, primeiro que eles manteram, olha só essa arte, pessoal, é a arte do escudo do Batman, do símbolo do Batman, né? Popular nos filmes, nos cartazes, nas fitas, nos DVDs e também na trilha sonora. E na parte de trás, claro, quem toma conta é o Prince, que fez a trilha sonora desse filme. No caso, essa que são as músicas do Prince. Existe uma outra versão com uma outra capa, que são a trilha sonora do Danny Elfman, que eu também particularmente amo ele, só que eu não tenho ainda nenhuma trilha dos filmes que ele faz. Mas ele faz muito filmes trilhas pro Tim Burton. Edward, enfim, tudo são as trilhas dele. E o particular desse disco aqui, ele tem uma contracapa, um encarte. Olha só, pessoal, que maravilhoso esse material, com as cenas do filme. Olha só que legal, pessoal. Tem o Batman, tem o Prince, inclusive, ele aparece aqui. Muita gente deve se lembrar desse disco, muita gente tem esse disco, né? O Michael Keaton, Jack Nicholson, a Kim Basinger e o Prince. E atrás, as letras do filme, né? As trilhas do filme, não. Eita! As letras das músicas dos Prince. E particularmente nessa época eu tinha 8, 9 anos, eu não sabia nada de inglês. O que, que eu fazia para entender o que, que o Prince cantava? Eu peguei um dicionário de inglês e tentei pegar palavra por palavra, tentar traduzir. Agora vocês imaginam, né? Se não faz sentido tu entendendo o inglês, imagina se tu não entendesse. Foi assim que eu tava tentando entender o que, que eu tava cantando foneticamente, porque eu escutava muito essa trilha sonora, porque eu amava esse filme, ainda amo. Eu acho que eu assisti 328 vezes esse filme do Batman. Então aqui encerra a minha coleção de trilhas sonoras de filmes, em LP e em CD. E o que, que vocês acharam da minha coleção? Coloque aqui nos comentários se tem aquelas trilhas, aquelas músicas que marcaram a infância, uma época em especial de vocês que eu não tenho aqui na minha coleção, coloque aqui embaixo. E caso você não seja inscrito aqui no canal ainda, pessoal, vamos duplicar. Agora a gente está com 500, vamos tentar 1000 para voltar com sorteios, as promoções, enfim. Clique no botãozinho aqui à sua direita e ative o sininho para ficar por dentro. Dentro de tudo, dá aquela curtida cinematográfica nesse vídeo, compartilhe com os amigos, com a família e siga Ontem nos Cinemas nas redes sociais. E se der um tempinho, dá uma olhadinha aqui à sua direita que tem bastante coisa legal. Nos vemos no próximo vídeo, pessoal. Até lá!